É isso. Eu me chamo José Wilson de Castro Temóteo Júnior, mas ninguém que eu conheça me chama desse nome, nem por partes desse nome. Eu sou conhecido por Júnior Black. E este é o meu lugar. É o lugar onde o real e o onírico se misturam, se infundem e se difundem de maneira com... De maneira... Abrir essa joarada até no mundo do onírico. Ah, ah. É o homem que dá. Tá tudo certo. Vim das quebradas, lá da banda do Jordão, segurando na barreira, sem ter um real na mão. Eu, sem ter coragem, vou pedir as entidades. Hoje eu vareto essa cidade, atrás de qualquer questão. Tome cachaça, suco de cajá na lata e cigarro de obtuso na cabeça. Sabe como é? Quem sabe, sabe. O Brasil não ouve alarde, mas a família que se preza tem logo dois, o espero candomblé. Que é o meu Exu. Só bebe com adoçante, só bebe com adoçante, só bebe com adoçante. O meu Exu. Só bebe com adoçante, só bebe com adoçante, só bebe com adoçante. Dois pinguinhos. Alô, pagodeiro dos sete molevos, rapaz. Papá, parará, terei, terei, cipó. Vim das quebradas, lá da banda do Jordão, segurando nas barreiras, sem ter um real na mão. Eu, sem ter coragem, eu vou pedir as entidades. Hoje eu circulo por toda a cidade, atrás de qualquer cristão. Tome cachaça, suco de cajá na lata e cigarro de maluco na cabeça. Já desapareceu, quem sabe, sabe. O Brasil não ouve alarde, mas a família que se preza tem dois pés no candomblé. Que é o meu Exu. Só bebe com adoçante, só bebe com adoçante, só bebe com adoçante. O meu Exu. Só bebe com adoçante, só bebe com adoçante, só bebe com adoçante. Aí o meu Exu. Só bebe com adoçante, direta. O meu Exu. Só bebe com adoçante. Eu quero cair um pouquinho pra ele fazer essa moral. Vai. Só bebe. Na contagem, chá, na contagem. O meu Exu. Só bebe. Só bebe. Na contagem. Só bebe com adoçante. E o meu Exu. Comigo, chá. Só bebe com adoçante. Só bebe com adoçante. Só bebe. Vai-se embora. O meu Exu, com adoçante, ele quer ser escutante. Só bebe com adoçante, só bebe com adoçante, só bebe com adoçante. O meu Exu, o seu também, o nosso Exu, o meu também, o seu Exu, com adoçante. Aê, começou! Guerra aí hoje. Tira, a subir. Ei, eu ouvi me embriagando de uíra. Bem, é isso. E em seis pedaços de alguma coisa, eu vou mostrar a vocês o que eu gosto de fazer, o que eu amo fazer, o que eu amo mais ou menos fazer e o que eu realmente não faço. Faço por sobrevivência. Junto a pessoas legais que virão participar aqui deste tipo de, sei lá, carreata, peptírico temporal. Eu vou começar chamando uma grande amiga, uma amiga ídola. É sempre bom ter amigos ídolos. Chama-se Isa. Peraí. Ah, isso é bom. Pode passar. Isa, tais onde? E aí, irmão? Sente-se, minha querida. Quanto
tempo. Quanto tempo, hein, bicho? Isa, é uma pessoa do meu coração, minha comadre. Isa Santos, acho que ela nasceu em Glória do Goitá, ou foi Palmares, eu não sei, ou foi a Camaragibe. Bem, é uma artista, assim, de uma voz que sempre mexeu no meu âmago, no meu âmago. É âmago, é? No meu âmago, é, adoro, tem discos fabulosos, tem ginga, tem voz, uma voz de aô, uma coisa ancestral, assim. Ela tá chegando já. Então daqui a pouco ela vem. Mas vamos cantar uma música a mais? Esse é o Leandro que manda. Se liga aí, vem cá. Ó, vem cá. Enquanto o mundo assiste pleno aos televisores, existe sem ter roupa pra vestir. Enquanto você só se queixa de suas dores, tem gente aí que tá querendo uma dor qualquer pra poder sentir. Veríssima, quentíssima, que ela invada todos os lares. Certíssima, duríssima. Ante a imaturidade, incrustada nos olhares da mentira e seus manjares, venha ver quem está servindo os pratos da indiferença. Comendo pelas beiradas, parte do mundo tá sem pires e exausta de pedir. Entre mil selfies, marcas, grifes, e entre mil lives, tem muita gente precisando de uma live qualquer aí. Lindíssima, belíssima, não essa publicidade riquíssima, frutífera. Abra os olhos da verdade . Mas você só pensa em likes . Cresça e desapareça com seu dedo podre daqui . Larararara . Larararana . Só queria estar no mar, eu queria estar no mar, tem uma parada no mar.
lará, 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 lará. Então assim, espera só um momento. Isa, minha irmã, 15 anos de Azul Claro. Como 15 foi anos. Parada? Azul Claro, meu primeiro disco, né? Sim. Assim, meu primeiro disco como Isaar. E eu... Bem, porque então... eu tinha feito alguns discos, tinha gravado com o Comadre Flozinha, que foi minha primeira banda, tinha gravado com o Jay Dolores, que também, né? Então, já tinha essa experiência, e quando eu fiz meu primeiro disco, não era assim. Já não era solo, já tinha... Poxa, eu já tinha viajado, já rolava os palcos, que né? Que doideira mesmo. É, e aí eu admiro até as meninas hoje que estão gravando aí, sem nunca ter pisado em palco grande e tal, e botando a cara e mostrando suas músicas, pode crer, sabe? Pode crer. Mas na época, talvez eu não tenha, eu não sei se eu teria essa coragem, até porque... Pra eu fazer esse primeiro disco, muitos amigos ligando, dizendo, e esse disco aí, bicho, vai sair quando? Faça o disco, a pressão dos amigos, faça o disco. Porque eu tinha acabado de sair do Comadre Flozinha, né? E eu tava com o Jay Dolores, mas não era... Tua coisa, né? Era um trabalho que eu curtia muito fazer. E de onde vem esse nome, Azul Claro? É da música de Paulinho? É nome da relação? Da música de Paulinho. O disco não tinha nome, E eu fui fazendo todas as músicas. E aí, depois que a gente ouviu o disco todo, eu falei, esse disco tá tão zen. Os arranjos tudo meio assim, no negócio meio zen. Aí, quando a gente foi tirar a foto, aí Rafa, que tava tirando foto, falou, vamos botar um filtro azul. Eu falei, no nome do disco vai ser Azul Claro. Eu já tinha o nome, já tinha a música, já tinha... Tá no clima. E aí foi. E ficou ali, né? E aí foi. Nesse tempo todo de carreira, tem muita parceria com a galera. Muita. E tem alguém que falta ainda para Isaar, para compor junto, fazer uma parceria? Alguém que de repente você considere impossível, mas sabe-se lá, né, nesse campo da música? Aí a pergunta é essa, justamente essa. Com quem você gostaria de fazer uma parceria? E se haveria alguém, e se houvesse? Não, agora é sério. Alguém? Se houver. Há alguém que você considere assim, Isaar, eu queria chamar fulana ou fulano, mas é impossível. Engraçado esse negócio do impossível, né? Porque eu era muito fã de Fred 04, né? Quando começou assim. E mesmo eu dando na música, eu achava um cara assim muito inacessível, porque Fred tem aquele jeitão dele e tal, que não é amigo, ele fica uma coisa ali. E aí, por conta de um programa que China fez, me colocou para compor junto com o Fred. E eu torava um ar da bexiga. Teve que resolver. Porque eu tive que me desfazer assim um pouco. Ele ficou assim meio que me esperando. Aí ele, o cara que era um letrista do não sei o quê, né? O cara, aí ele começou a escrever, aí eu vou ter que encarar isso, né? Aí eu continuava com ele. E aí rolou uma música que o programa nem saiu, a música tá ali guardada, mas um dia eu espero que saia. Então, depois que eu fiz essa música com o Fred, eu fui, pô, eu acho que... Rompi essa barreira. É, porque tem pessoas que são até, assim, famosas nacionalmente e tal, mas que às vezes não, você não tem essa barreira tanto assim, não sei, né? Se eu encontrasse o Gilberto Gil, chegasse aqui, vamos fazer uma música comigo, já... Eu sou péssimo tiete. Eu acho que eu chorava, mas eu faria. É, eu fico muito nervoso. Eu sou péssimo tiete. Eu fico tenso perto desta pessoa que você considera absurdamente notável, assim. Eu fico meio ameninado, sabe? E também não sei ser tiete. Ficar... É, eu fico abestalhado, fico só olhando assim de longe. Só olhando assim, velho. Dá um medo assim, né? Coisa assim, pô, é ela mesmo? Meu Deus do céu, ficou olhando. Lia de Itamaracá é outra meu criatura. Deus do céu. Lia, porque eu era pequeno, via Lia, meu pai chegava falando de Lia, porque, tá vacinando.
Aí demorou muito pra... E Lia fazia, Isa, não sei o que, não sei o que, com o jeito dela. Tá... E eu assim... Aí meu dedo caiu aqui. Aí hoje eu tive o prazer também, uma pessoa que também já subiu um palco comigo. Então, assim, quando você quebra essas barreiras, aí você, acredito eu, que... Mas tem, sabe lidar com as coisas. Tem. Então você rompeu a barreira do impossível. Rompeu. Né? Isso aí. Rompeu a barreira. O que é impossível em arte? Ah, em arte? Em arte, nada. Nada é impossível. Em arte, pode faltar dinheiro para fazer. Mas as ideias, isso é, vai no impossível. Eu tava conversando uma vez com... Quem era, cara? Disse que... não seria impossibilidade. Um amigo disse, não é que seja uma impossibilidade, mas há coisas que nunca deveriam ser ditas. Ou talvez não cantadas ou não compostas. Você concorda com isso? Tem coisa em música que a gente pode dizer assim... Vamos escrever sobre isso, não, Isa? O que você acha disso? Não, tem a base do respeito, né? A gente vai fazer uma música que tem, mas assim... Vamos cuidar da evolução da espécie, né? Não vamos fazer música que né, traga ao ser humano, assim... Né, para uma situação difícil, para com eles mesmos. É, a questão do respeito, né? O humor modificou bastante por conta disso, né? Tem algumas coisas... Eu não quero nem falar do correto, com o político, ou sociologicamente correto, incorreto, sei lá. Mas eu acho que a gente tem um certo respeito, assim, às pessoas, né? As diferenças de cada um, aí a gente... Alguns limites saudáveis. Que mantém os nossos dentes saudáveis também. Isso aí, melhor. Eu vou fazer uma pergunta muito difícil para tu. Isa, vê só. Tá sentada, né? Então respira. Se tu pudesses transformar em uma borboleta, de que cor ela seria? E eu queria a razão disso. Amarelinha, né? Eu sabia, não era? Quero dizer isso aí, galera. Ai, mas por quê? Quando é azul, meu, eu vou, se confunde com o céu, ninguém vê. A amarelinha cores, quando... Né? Ah, mas o azul e claro, o verde das azul. Plantas, né? Aí o amarelo quando passa... Dá um brightness no negócio mesmo, né? É, mesmo ela pequenininha, assim, você já vê ela ali. E por que essa cor? O que é que essa cor te representa? Ah, amarelo é ouro, é riqueza, é fertilidade. Tu é filho de Oxum, é? É Oxum e a poesia. Isso... É mesmo, eu não sabia. Oxuga, só festa, alegria, mamãe doce de coisa, banana. Né? Doce de banana, muito confeito. Eita, é muito confeito, né, não? É aquele negócio que a irmã da gente fazia, chamar a galera pra dar o saquinho. Come Damião. Só Come Damião. Puta, que leve muito demais. Vamos fazer um Come Damião, pra mim, no meu coração? Vamos. Vamos fazer uma músicazinha junto? Oxi. Apoiando um azul. No meu coração. Se liga nessa história, tá? Foi o Maquitube. A moça conheceu o rapaz do carnaval, precisamente no sábado. Vestiu uma saia bonita de cambraia, colocou uma flor de papoula no cabelo e foi desilusão. Degringolou. De repente, uma viagem, uma bobagem, obsessão. Mas foi por Maquitube. O rapaz conheceu o rapaz no carnaval, precisamente no sábado. Vestiu uma saia bonita de cambra, carregava na ponta dos dedos a massa. E a massa não faltava. E a massa não faltava, não. No lugar marcado, na hora exata, o
carinho não dado. Um beijo roubado, roçado entre braços, o cheiro das coxas para poder sonhar. Jesus tá vindo, não. Jesus tá vindo, sempre tem. Do respeito da casa. Respeita a casa. Foi por Mactube. A moça conheceu outra moça no carnaval, precisamente no sábado. Vestiu uma saia bonita de quebrar, carregava na ponta dos dedos a massa. E a massa não faltava. E a massa não faltava, não. No lugar marcado, na hora exata, o carinho não dado. O beijo roubado, roçado entre braços, o cheiro nas coxas, para poder sonhar. Pra poder sonhar. Que sonho louco é esse? Ó, vamos embora. Vamos embora. Valeu aí o convite. Calma, calma, peraí, você deixa, vou, não, porque não. Tem os meninos, tem coisa pra fazer em casa. Eu tô ligado no negócio. Mas tá... valeu. Ah, vem, tá achando física pronta? Por aí. Vai fazer daqui a uns anos. Tchau, galera. Valeu. Num futuro distante, pessoas humanas não serão mais utilizadas como atores e atrizes, e sim apenas ciborgues, comprovadamente programados para realizarem um trabalho. Nunca mais se errarão. O tempo será liquidadamente e magnificamente utilizado com primor. No entanto, antes dessa formidável era de futuro e tecnologia, houve uma transição. Meta-humanos com androides se deram muito mal. A indústria reclamou. Eles funcionavam bem durante 4 horas, mas depois as baterias descarregavam facilmente. E então uma série de infindáveis problemas acontecia. Meu olho, vejam! Está caindo! Oh, não! Meu braço! Até que um robô disse... Drogas! Quero drogas! Foi um marco da tecnologia. Um androide meta-humano, viciado em morfina. Dos mesmos criadores de Os Macacos Também Sentem Saudade e O Ninja de Moema, Bate Claquete, o filme. Breve, num cinema longe de você. Tá aquela sala de groove, Charlie. Menino do Corpo de Velho. É uma música que veio aí, que fiz e tal, aquela coisa toda de se cuidar, e, enfim. Uma ironia que vem, nem vem, então é assim mais, né? Eles andam, caminham, tá tudo disposto, vai pra 120 anos. Então, aquela história que eu sabia que era o velho já não é mais. E esse aqui são os pagodeiros do sétimo livro. Muitas aventuras, já capotamos um Pará. Esse caiu dentro do rio, dentro do Solimões, que a gente quase que perdia ele. E aí a gente tá por aqui. André Papito, Antônio Carlos Papito, Charles Silva no pulso da bateria, André Lecamucuí, todo ele, Maestro Mais Children, Guga Fonseca. Esses caras estão dentro, sempre por fora, por dentro da vida, do trabalho. É muito mais do que qualquer outra coisa que a gente pode falar. E essa música também tem um críplice. Tem um clipe também, se não me engano tem. Mas eu acho que é aqui, por aqui. Vamos embora. Oi! Tudo bom? Menino do corpo de véio, não pode mais brincar por conta da artrose.
e nem socializar por causa da neurose. Não sabe mais amar porque já se esqueceu. Menino do corpo de véio, a tua cicatriz já tá maior que o mundo. Ninguém vai disputar esse teu filme mudo. É bom passar de fase que essa aí já deu. Juro por Deus. Fá! A boi chamada tirerere. Agora o boi vai sair, segura. Menino do corpo de véio, cuidado com o movimento, fange essa bucite. Ajeita esse teu sonho, cura essa rinite. É bom tu descansar pra tu não enlouquecer. Menino do corpo de véio, preciso te falar, mas sem fazer alarde. Preciso te avisar que seja tarde. Não deixe pra depois, senão o boi lambeu. Juro por Deus. Cadê titi, titi, titi? Ó, pode chamar titi, titi aí. Tararara, titi, juro por Deus. E de melhor a se diretor. Cadê titi, titi, titi? Lá foi chamar titi, titi aí. De durar a se tchau! Até daqui, sei lá, outra vez aí. Falou. Tudo bom? Este é o primeiro episódio de Black Banca. Hey ho, let's go! Vou abrir essa joelhada até no mundo do Onírico. É o homem que dá, é o homem que dá. É tudo certo, deixa eu ver. Vim das quebradas, lá da banda do Jordão. Segurando na barreira, sem ter um real na mão. Eu, sem ter coragem, vou pedir as entidades. Hoje eu vareto essa cidade, atrás de qualquer questão. Tome cachaça, suco de cajá na lata e cigarro de obtuso na cabeça. Sabe como é? Quem sabe, sabe. O Brasil não ovalarde, mas a família que se preza.